Aqui está o pior smoothie que eu já vi na minha vida. Ah, nós não, nessa luma é todas, ok. Bichos nojentos. Só sinto pena das baratas. As baratas não têm sentimentos. É, vamos lá. Para a gravação? Não. Olha aí, tira-me isso daqui. Está muito líquido ainda. Eu. Só. Eu. Acho que não pus água. Deste pouca água, deixaste tudo. Pode esperar.